Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos aqui, ó, no Pesque Pague. Você que não é inscrito e tá chegando aí, se inscreva no canal, né, meu bem? Sim. Deixa o seu joinha e o seu comentário. Isso aí, pessoal. E acompanhe até o fim, pessoal, que hoje o dia promete, hein? É isso aí, que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca, nossa, né, meu pesca. Bem? Pesca, é coisa é isso boa. Aí, pessoal, acompanha aí e vamos pra pesca, hein? É isso aí, pessoal. Aí, pessoal, nós estamos aqui, ó, o dono tratando dos filhotes e a gente pescando em volta do tanque só pra ver os peixes, ó. É. Ó o tamanho do bicho aí, ó, tambaqui, ó. Eu peguei, é muito pessoal. Lindo, pessoal. Eu minha esposa peguei. Que pegou, não foi eu, não. Como sempre ela, pessoal. Boa, vai pra vida aqui, ó. É. Embora. Vai embora. Isso aí, pessoal. Segura. Puxa, tambaqui. Ali, pessoal. A minha esposa tirando o tambaqui, pessoal. Ajuda aqui. Traz cá. Ah, vai cair. Vai não. Ai, aí, pessoal, ó. Aí, pessoal, peguei o tabaco. Ai, ó, quase que eu quebrei o pé. Ah, minha esposa tirou aí, pessoal, ó. Peguei, pessoal. Tambaqui bonito, ó. Lindo. Show, pessoal. É lindo, pessoal. Tirar ele aqui e soltei pra vida. Soltar ele. Aí, pessoal, vai soltar, é, coisa boa. Show de bola, pessoal, ó. Eu peguei. A minha esposa pegou, pessoal, ó. Peguei um tabaqui. Bonito, hein, meu bem? É, coisa linda. Deixa eu segurar ele bonitão aqui. Aí, ó. Esse nariz dele, meu bem? É o nariz dele. Ah, engraçado. Aí, pessoal, ó. Lindo. Show de bola, pessoal, ó. Muito chique demais. Quer dar a vida aí? Não, pode. Soltar ele pra vida? Pode soltar. Pode soltar? Soltar aqui, pessoal, ó. Vai, gol! Show de bola, meu bem. Bonito, hein? Por isso que você tá perdendo, porque o anzol é pequeno. E ele o tambaqui tem a boca grande. É. Mas tá bom, hein? Pegou um bonitão, hein? Chegou chegando. Tilapa. Tilapinha. Mostra, pessoal. Mostra, pessoal. Chegou chegando. Aqui, ó. Aí, pessoal. Peguei, a tilapinha, ó. Peguei a tilapa, pessoal. Ó. Tira ela e solta. É, coisa boa. É, trem bom, hein? Show de bola, pessoal. Muito linda. Tá entrando os pequenos por enquanto, pessoal. É, essa aqui é filhotinha. Ui, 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 minha mão. Ui, quietinha. Essa aqui é filhotinha, pessoal. É, grande também, bem. Isso, solta ela. Vai embora. Os grandes também receados de vir, né, Marcelo? Isso mesmo que fala? É. Receados de vir. Aqui, veio. Pegou? Aqui, vem. Chegou chegando, pessoal. Aqui, pessoal. Chegou chegando. Como é que faz pra filmar? Vem cá, bichinho. Posso pegar aqui e deixar assim? Não, pode deixar assim. Pode deixar assim. Olha lá, pessoal. Pegou. Ah, aí, Marcelo. Pegou. Chegou chegando. Ah, bonitão. Isso aí, Marcelo. Vamos ver o que tá saindo. Vou ver. É grande, Marcelo. Parece ser. Que fez aí? Quase que eu caí dentro da água. Cabe xixi. Não sei se é, não. Sei não. Ah, vem cá, bonitinho. Não é pequenininho demais, não. Será? Não é, não. Ah, tá. Não é pequenininho, pessoal. Demais, não. Marcelo pegou. Grandinho. Cabe xixi. Grandinho. Ah, bonitinho. É, tabaqui. Tambaqui, ó. Ah. Bonitão! Esse tamanho aí, eles deixam levar, não, Marcelo? Acho que não. Ah, embolou aí, tudo aqui, é ó. Emboleiro, hein? Aí, pessoal, ó. O Marcelo pegou o tambaqui. Saiu o tambaqui, pessoal. Aí, pessoal, ó. Show de bola, pessoal, ó. É, coisa boa. Tambaqui, show de bola, hein? É, coisa boa. Vou tirar aqui, Marcelo. Pessoal. Ó. Calma, bichinho. Lindo, né? Entrou na isca de... Nossa, Deus. Entrou na isca de moela, pessoal. Ei, depois nós vamos desatar. Se você desembolar isso aqui, vai ficar o dia todo. Gui, garrolando. Me dá o alicate. Lindo, cadê? É, pessoal. Marcelo. Rapaz, esse bicho aqui tem uma força na boca. Dia, esse bicho, ele tem uma força enorme. Aí, pessoal, ó. É lindo, pessoal. Show de bola, ó. Lindo. É, coisa boa. Vou pôr ele ali, pessoal. É isso aí, Marcelo. Aí, pessoal, vai soltar o peixe. Pessoal, eu ia levar ele.
Só que ele não chegou nem um quilo direito. Aí eu vou soltar ele ali, ó. Isso aí. Soltar ele aqui pra ele não morrer. Foi embora. É, coisa boa. Pelo menos saiu o tambaqui pequeno, pessoal. Vamos ver se vai sair o grande, hein? Aí, ó. Peguei, ó. Olha, bonito. Peguei. Aê, pessoal. Peguei uma tilápia. Aê, peguei. Uhul, peguei a tilápia. Vou deixar a coisa? Pode. Peguei. Uhul, peguei uma grande, ó. É coisa linda. Uhul. Chegando. Agora é pequena. Eita. Pequena. Aí, pessoal, peguei mais uma. Só que essa daqui eu vou soltar porque ela é pequena. Isso aí. Tá bom? Solta ela pra vida. Ai, ai. Vai embora. Aí, pessoal. Peguei. Saiu a tilapinha bonita. Peguei lá em cima. Tá lá em cima, pessoal. Aí, ó. Peguei uma tilápia linda. É, pessoal. Peguei. Linda. Isso aí, pessoal. Tá pego. Ah. Em cabichinho. Tá filmando direitinho? Peguei um aqui, galera. É, coisa boa. Será que é grandinho? Vem cá, bonitão. É, isso aí, Marcelo. Pegou. Vem. Pegou. Oh. Ah, é pequenininho. Pequenininho, mas é bonito. É, isso aí. Ó. Oh. O bichinho é bravo. Tá bonito esse mesmo. Aí, pessoal, ó. Mais um tambaqui aí, ó. Lindo. Show de bola. Show de bola, pessoal, ó. Vem cá, meu bem, vem cá. Tic-tac. Vamos fazer uma foto com ele, ó. É, pessoal. Aí, pessoal, ó. Lindo. Show de bola, pessoal. Fica lindo, né? Legal, pessoal. Vamos levar, pega o saquinho lá. Aí, ó, agora peguei. Aí, meu bem. Agora peguei. Você pegou um bonito, ué. Ai, acorde, né, meu bem. Show de bola, olha, você vê. Vai cair. Vai não. Vem cá, bicho. Tô falando, vai cair um anzol, hein? Tá. Peguei, ué. Pera aí, deixa eu desembolar aqui. Ei, boleira. Limbão, hein? Peguei o tabaquinho, ué. Aê, menina, aí sim, ué. Tem um tempão, tá pelejando. Aí, pessoal, ó. Ei, pessoal, peguei. A minha esposa tirou o tambaqui, bruto. Aí, ó. Show de bola. Peguei, ó. Bonito, deixa eu pegar o alicate aqui. Lindo, hein, pessoal? Ah! Lindo, ó. Grande. Bonito. Peraí. Esse aqui é xoxuá. Peraí. Esse é xoxuá, né? Peraí. Ah, vai te morder. Não, mas eu não acho. Não, eu não tô com a mão. Lá de... Aí, ó. É, Marcelo. Cabichuim. Tá pesado, meu bem. Cabichuim. Aí, ó. Passa pra folgar a linha. Folga a linha. Põe ele de banda, assim, pra eles verem, assim, de lado, assim, ó. Aí, ó. Fica bonita de lá. Pega o rabinho dele assim, mostra. Aí, pessoal. Ó. É, coisa linda. Show de bola, xoxuá, pessoal. Ó. É. Show de bola. É lindo, pessoal. É lindo. Top demais. Ó. Chique tambaqui todo. Bonito, pessoal. É tambaqui, é chique todo. Acompanha aí, hein. Olha aí, pessoal. Ó. Olha o tambaqui. Passando na sua tela. É, coisa boa.